Bring it to you. Vind je goed te maken. Ik heb er zo niet echt in de buurt. Mas o Castro é da... O Castro é mais. Você dá-se uma linha. Você está mais, não é assim? Oh, o gajo! Yeah. Só estou aí. Vira o xixi, só estou aí. Chega lá, gajo. Tak to bude oblíbená hračka. Zvuková.